Agricultores familiares da região sul que tiveram prejuízos com as enchentes podem prorrogar o pagamento das parcelas dos empréstimos feitos pelo PRONAF, o Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar. A gente conversa agora com a repórter Priscila Machado, que está no Palácio do Planalto e ao vivo traz os detalhes para a gente. Boa noite, Priscila. Boa noite, Renata. Essa prorrogação vale tanto para os financiamentos de custeio quanto para os de investimento. Sobre esse assunto está ao meu lado e eu converso com ele, com o João Luiz Guadagnin, do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Boa noite. O que que o agricultor familiar do sul do país precisa fazer para poder conseguir essa prorrogação? É importante que os agricultores busquem orientação no Serviço de Assistência Técnica e Extensão Rural, no agente financeiro, mas a primeira providência que ele deve adotar é buscar um laudo que informe o prejuízo que ele teve. Nos municípios em que há mais de 30 agricultores prejudicados, o laudo pode ser grupal, um único laudo para o conjunto de agricultores. Onde há 29 ou menos agricultores prejudicados, o técnico da Extensão Rural fará um laudo individual. E as condições são as mesmas tanto para o financiamento de custeio quanto para o de investimento? Os financiamentos de investimento são de prazo mais largo, tem um tratamento diferenciado. A prestação que ele não vai poder pagar este ano, que ele foi prejudicado a renda deste ano, ele joga para o final do contrato. Em alguns casos ele vai ter até 5, 8 anos para pagar. Então o financiamento de investimento passa a ter um ano a mais para ele pagar. Esse ano ele não paga nada. Nos financiamentos de custeio, ele tem até 3 anos para pagar, sempre em função do prejuízo que ele teve, daquilo que o técnico vai informar no laudo. E existe algum prazo para o agricultor familiar solicitar essa prorrogação? Ele precisa ficar atento a alguma data? É lógico que o prejuízo, agora que as águas estão baixando nos 3 estados do sul e agora que os técnicos têm condições de verificar melhor o tamanho do estrago que os agricultores tiveram. Então esse é o momento oportuno. Já a semana que vem é interessante que os agricultores busquem o serviço de assistência técnica, aqueles que ainda não o fizeram, para solicitar esse laudo. Uma vez o laudo elaborado, o técnico deve entregá-lo, ou melhor, o agricultor deve fazer a entrega deste laudo ao agente financeiro. Muito obrigada pelas informações. E o agricultor familiar pode saber mais detalhes e mais informações sobre essa prorrogação no site do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Renata. Obrigada pelas informações, Priscila. Boa noite.